E aí, seres humanos, tudo beleza? Continuando a saga do Now Night, hoje eu vim reagir a três músicas do grupo. Uma denominada Be My Side, outra denominada Dana Dana e a terceira se chama Let The Music Move You. Let The Music Move You tem um clipe animado, mas eu preferi não reagir esse. Então eu peguei uma performance deles que eles fizeram em casa, assim, tipo, como se fosse um dance party, performando essa música. Então eu vou reagir a essa versão, tá? Então se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para receber todas as notificações. E se você tiver alguma sugestão de React, pode deixar aqui na barra de comentários. Então, sem mais delongas, vamos lá! It's a very exciting day. We are about to do a Zoom call to learn the new choreography for our new song that we recorded while we were in quarantine. It's called By My Side. And rock, rock, rock overhead. All right, Uniters, here we go from the top with music. Everybody needs someone to hold them down. As long as you're with me, that's how it's gonna. Nossa, ela deve ter gravado isso várias vezes. Olá, Mar. Será que o Jerry vai aparecer? Apareceu ali no começo, né? Ah, ficou muito bom, cara. Self-made. A música tá muito boa também. Ah, Jerry! A cara do Bailey. Dá uma vibe de reggaeton essa música para os sintetizadores. A Jolene. Os efeitos são Uli Vichy. Essa cara, eles entregaram uma música muito boa no período da quarentena. Caramba! O clipe é muito bom também. A música é bem boa. Caramba, se tivesse um clipe da hora, ia irritar demais. Ó, tem 25 milhões. Bastante gente. Hello? Now United. Now United. Now United. Now United. Can you A hear Jolene. Me? Can you hear me? Yes. I can hear you. You ready? Yeah. I'm ready. Let's go. Everybody needs someone to hold them down. As long as you're with me, that's how it's gonna be. You don't have to worry cause I'll be around. Omar. Essa música é boa, hein? A
melodia é fácil de pegar. A Anne em cima da cama. Essa música é foda. I think we have all seen too many videos like this. Why don't we try something different, just to show how we all share the same sky? Peraí, a legenda deve estar pequenininha pra vocês. Tipo, essa música foi lançada, tipo, eles fizeram a performance da Dreams Come True com essa música, né, sem ter sido lançada. E eu só fico pensando os planejamentos que tiveram que ser adiados por causa da pandemia, né, mano. Tipo, foda, né, tipo, os clipes que iam ter daquelas músicas pra lixuar. Pelo menos teve o clipe, e teve bastante visualização, né. 23 mil milhões. Os efeitos são muito bons. Música boa também. O Johnny. Josh. We were
fica na cabeça. Cris! Que destaque ela tá tendo, que foda, mano. Ela arrasou em Inomi, sério. Todo mundo fazendo a cor. A Diablo tá fazendo assim. Não tem como, velho. In the past few months, all of us have seen how the things we do in our own little corners can have an echo all over the planet. So what are you going to do? Vamos ver, dreams come true. A letra dessa música é muito boa. O bagulho dele, sim. Ah, essa parte que eles cantam todos juntos, né, que Now We Are United, quem canta na versão do clipe é a coisa, eu esqueci o nome dela. A Savannah, é a Savannah que canta, né, eles deram essa coisa, esse verso pra ela. A progressão dessa música...
Nossa, ela, os vocais estavam incríveis, hein? Agora no final que ela mandou um agudozão com uma extensão. Nossa, tava demais. Eles lançaram muita música ano passado. Cê é louco. Eles estão numa vibe bem retrô, né? Mano, essas músicas grudam muito na cabeça, você é louco. Acho que a minha preferida foi com certeza Be My Side. Eu acho que ficou... Cara, tudo tava tão perfeito naquela música. A letra é muito boa e... Aquela letra, tipo, no contexto da pandemia também, de ficar ao lado da pessoa que você gosta e que dinheiro não importa, entre outras coisas, é muito, mas muito importante, né? Como sempre, Now Night, entregando Dana Dana também muito boa. Let the Music Move You, tipo, não é uma das minhas favoritas no Now Night. Mas as outras estavam bem de boa. E quais são suas músicas favoritas dessas três? Deixa aqui nos comentários. Então, pessoal, muito obrigado por ter me acompanhado até aqui e até o próximo vídeo. Falou!